Aproveitando nós aqui de novo, né, do Luffy, né? Hoje eu vim falar de uma coisa chamada. O que é que eu ia falar? Corrupção. Deixa eu ver aqui. Corrupção. Olha, corrupção dá pra entender? Vamos lá, devagarzinho. Corrupção. Se estiver errado, me perdoe que eu sumiria. Sou de leves, talvez eu escreva o meu errado. Mas lá, o que é corrupção? Ela tá pro lado, o lado tá ficando sem tinta, né? Se eu me dar um lápis novo, duvida. Vamos lá, o que é corrupção? Uf, ainda a gente ficou feio pra caralho, mas ficou feio, vicioso. Mas o que é corrupção? Será que no Brasil só é corrupto os políticos ou é a sociedade? Veja assim, os corruptos representam uma parcela da nossa sociedade. Isso quer dizer que essa pequena demonstração da nossa sociedade é corrupta. Isso demonstra que a nossa sociedade é corrupta. Você duvida? Me pergunte aí, se você estivesse no lugar deles, você não pegaria um pouquinho? Quer um exemplo? Você é desses funcionários dedicados, trabalhar na empresa, a ver fora hora extra sem receber remuneração. Você diz, ah, vou imprimir esse boleto aqui na empresa, é um boleto pessoal, mas eu me dedico tanto, né? Me dedico tanto, a empresa não vai fazer falta. Será que não? Na sua empresa, você sozinho não. Mas isso é um ato de corrupção. Você veja o político, que ele começa um mandato honesto, trabalhador, se dedica, faz projeto, todo mundo, não comprou voto, que isso é raridade hoje em dia, não comprou voto, tá lá, trabalha bem danado. Aí vem lá um projeto para educação, 100 milhões. Aí diz, não, tirar só esses 500 mil não vai fazer diferença não. Aí começa 500, mais 500, 500, mais 500, mais 500, quando você vê, tá com burro na água, vai longe. Quer que o Brasil mude? Mude você. Nós somos corruptos, não é só os políticos. É nós brasileiros. Nós temos ações individualistas. Nós somos uma sociedade egóica. Sociedade eu. Quando nós se tornarmos uma sociedade socialista, não no sistema, mas no indivíduo social, nós vamos deixar de ser uma sociedade corrupta. Eu falei que eu tenho que terminar. Eu prometo que ainda essa semana para outra, eu não vou postar um vídeo mais detalhado sobre isso. Tchau.